E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Começando um vídeo novo pra vocês aqui daquele modelo, então já chega com o like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, vai me ajudar bastante. E é isso, rapaziada, tamo aqui naquele lugar de lei, mano, gravar um vídeo monstro pra vocês hoje. Hoje vai ser meus amigos reagindo ao som da Saveiro. Dá um salve aí, rapaziada. Então eles vão reagir a meu novo som, rapaziada. Pra quem não sabe, eu peguei 2 de 18 aí. E é isso, tamo com o Astrão aqui também. Tem um somzão monstro. Vai sair um vídeo de um racha também, nós dois na brincadeira ali. E é isso, rapaziada, sem mais delongas, vamos pro vídeo lá. Aí, rapaziada, tá aqui o som novo. Eles não viram ainda, mano. Liga lá. Mas pode ir pra, vamos botar pra atorar o bagulho, mano. Botar pra atorar, demorou, rapaziada? Rapaziada, seguinte, deixei lá já, mano. A música tá pausada lá. Vou despausar agora e vamos ver a reação deles aqui, mano. O bagulho tá forte, sem maldade, mano. É, rapaziada, fala aí, mano. Muito grave ou não? Vocês viram aí, mano? Mas ficou da hora, rapaziada. Eu vou dar um talento aqui ainda nessa caixa, mano. Ela não tá pintada ainda, não deu os acabamentos finais nela. Mas vocês puderam ver aí, mano. Nossa, tá muito grave o bagulho, mano. Aí tem esse aqui também, ó. Esse aqui é o monstro. Consegue abrir aqui pra nós, João? Se liga, rapaziada. 1.200, né, João? É, 1.200 cada um. 1.200 cada um, rapaziada. Vamos fazer uma brincadeirinha no próximo vídeo. Depois que vocês estão assistindo, aguardem no canal aí que vai sair um rachinha desse aqui versus esse daqui. Mano, esses falantes aqui é muito top, rapaziada. Bate muito, mano. Vocês vão ver aí. Rapaziada, vamos dar uma palhinha pra vocês agora aqui, ó, do som que vai tirar o racha Saveiro, mano. Mostrar o que ele tem aí, o que tá tocando, o que tá empurrando esses falantes aí. E vamos dar uma palhinha desse som tocando, mano. Porque esse som toca pra porra, mano. Consegue ligar o banco aí pra nós, é? Fica do outro lado. Do outro lado. Mas você do astro, Ô, pô. Aí, rapaziada. Aqui tá os módulos, o processador dele, ó. Módulo aqui. Pros graves que ele liga pra corneta. E o processadorzinho igual ao meu. Esse processadorzinho é top, mano. E bateria zona monstra. Agora vamos lá, falar o que ele tem de falante ali pra vocês. Aqui ele tem dois audiotop de 15, rapaziada. É 1.200, né, João? 1.200 cada um. E essa corneta quanto que é, Zé? É 2,4160 da Eros. 2,4160, rapaziada, da Eros. Aí tem os
Twitter aqui também, tá ligado? Esse Twitter tá. É, e os Twitter, rapaziada. E é isso, mano. Dá uma palhinha lá pra nós, João, pra nós ver o bagulho. Meu ouvido. Ah, esse ar de ouvido. Hã? Racha também. Bota de racha mesmo, você tá lá? Pode pôr, Zé, de racha mesmo. De racha é da hora. Forte tá pesado, tá. O Gavi tá cruel, fazendo tu balançar. O Gavi tá cruel. E é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje aí, meus amigos reagindo ao som da Saveiro. Vocês viram, mano, o bagulho tá pressão, mano. Tá muito forte. Fala aí, rapaziada, o bagulho não tá pra brincadeira não, né? Batendo demais, Baguado é bom. Bagulho chique de bom. E é isso, rapaziada. Peço pra vocês se inscrever, dar like aí, mano, pro YouTube recomendar meu canal e tá crescendo, demorou? E é isso, rapaziada. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tamo junto. Forte abraço, galerinha. You should take